Salve, rapaziada! Hoje estamos aqui para reforçar uma campanha que começou lá com os Boca. Eles têm um amigo chamado Lucas Cristianini, que vai completar 27 anos agora, no dia 26 de março. O Lucas tem uma deficiência física, mas isso não o impede de acompanhar o Palmeiras e estar sempre por perto, por dentro de tudo que acontece. Com o Verdão, você vai ver as palavras dele aí, o amor que ele sente pelo Palmeiras. E o Lucas também tem o sonho de conhecer o Abel Ferreira. Eu sei que essa missão é difícil, eu sei que é complicada, mas se a gente puder contribuir e deixar esse sonho, isso aqui mais perto da realidade, pra gente já tá valendo. Então, fica aí com as palavras do Lucas, embarca nessa com a gente e vamos tentar ajudar, né? Afinal de contas, todos somos um. Valeu, rapaziada! Oi, eu sou o Lucas Cristalino, do Jaú, interior de São Paulo. Sou bordador de uma deficiência física, mas o meu amor pelo Palmeiras transcende barreiras e fronteiras. Sou um torcedor apaixonado e fanático pelo Palmeiras. Palmeiras é a minha razão de viver. Sou palmeirense desde sempre, pois meus pais são palmeirenses. Já vivi grandes emoções com o Palmeiras e agora, dia 26 de março, passo 27 anos e o meu maior sonho seria conhecer o técnico Abel Ferreira, pois ele é uma inspiração para mim, ele que me inspirou a fazer esse vídeo. Ele é uma pessoa fenomenal, espetacular, um ídolo para mim e para o Palmeiras. Me ajudem a realizar esse sonho, esse seria o meu maior presente. E um avante, maestra!